viver, associar-se, relacionar-se, enfim, viver em sociedade. A humanidade vem construindo a sua história há centenas de milhares de anos, e assim, com o passar do tempo, criou-se valores e ideais que buscavam a boa convivência entre os indivíduos, o que mais tarde se denominariam entre a moral, a ética e as leis. São termos que muito se confundem, mas que são distintos em suas definições, ainda que em algum momento estejam interligados. De um modo simplista, podemos dizer que a moral é o conjunto de regras que determinam o comportamento das pessoas dentro de uma sociedade. São os hábitos, os costumes, os tabus, caracterizados como válidos, bons e justos. Muda conforme a sociedade muda e, consequentemente, o contexto vivido. Não é obrigatório a ninguém, e sim uma forma de garantir o bem viver do homem. Já as leis são regras estabelecidas a uma sociedade delimitada pelas fronteiras de Estado. É controladora, dita direitos e deveres, busca convivência pacífica entre os indivíduos e por isso seu objetivo é disciplinar as condutas dos sujeitos. Ainda que se discorde, é obrigatória a todos, prevendo punições aos seus infratores. E por fim, a ética é o estudo dos valores morais, a reflexão sobre o que orienta o comportamento humano. Por isso, está relacionada à moral e também às leis. Mas, ainda que as definições sejam claras, a vida em sociedade traz atrelada a si uma complexidade bastante peculiar. E entre as mais diversas fugas de conduta, uma delas tem uma consequência já bem conhecida entre nós: a violência. Embora seja comum associarmos a violência à guerra, é preciso entendermos que essa é só mais uma maneira como ela se manifesta. Neste web documentário, vamos retratar a sua versão mais cruel, através da história dos mais sádicos assassinos em série do Brasil. E neste primeiro episódio, iremos falar de José Augusto do Amaral, o Preto do Amaral, o homem considerado o primeiro serial killer brasileiro. Mas antes, alguns esclarecimentos. O termo assassino em série surgiu nos anos 70 nos Estados Unidos, através de um agente do FBI chamado Robert Hisler. Até então, esse tipo de criminoso era chamado de assassino desconhecido, por se acreditar que ele nunca conhecia suas vítimas. Porém, diante de algumas investigações, pôde-se provar que nem sempre isso era verdade. É importante também sabermos diferenciar o serial killer, ou seja, o assassino em série, do assassino em massa e também, em uma definição mais recente, dos assassinos relâmpago. 3 de novembro de 1999, numa das salas de cinema do Morumbi Shopping, em São Paulo. Cenário escolhido por Matheus da Costa Meira, um estudante de medicina de 24 anos, para descarregar uma submetralhadora na plateia. Os assassinatos em massa são sempre premeditados e na maioria das vezes ocorrem por algum tipo de vingança. Os assassinos costumam apresentar transtornos mentais e geralmente cometem o crime durante algum surto. É o tipo de crime que registra várias vítimas em um único local. Em uma segunda categoria, os assassinos relâmpago, ou spree killers. É um crime que ocorre contra várias pessoas aleatórias em pelo menos dois tipos de ambientes diferentes, em um curto intervalo de tempo. Pode ser cometido por mais de um assassino. Não costuma ser premeditado, mas sim impulsivo. E finalmente, o assassino em série. Você acha que matou quantas pessoas? No sistema foi uns 40 e pouco, quase 50. Uhum. E fora? Quase 50 também. Vício. É o quê? Então, vício é um hábito. Eu gosto mais de matar na faca, né?
estilete. Agora não tem, vai na mão mesmo. Pontapé no soco, estrangulado, dependendo do preparo físico da pessoa. Esse tipo de criminoso mata uma pessoa por vez. O intervalo entre as vítimas é longo, podendo durar inclusive anos. As vítimas não são aleatórias, há escolha por parte do assassino. Sentem prazer em matar e, por isso, vivem intensamente o momento. Costumamos generalizar todo serial killer como psicopata, mas é um erro, até porque nem todas as pessoas que sofrem de algum distúrbio tornam-se necessariamente criminosas. E entre os transtornos mais comuns dos assassinos em série, se destacam os psicopatas, os esquizofrênicos e os maníacos sexuais. E é justamente aí que começa a história de José Augusto do Amaral. Em 1871, a princesa Isabel promulgou a Lei do Ventre Livre, que considerava liberto todo filho de escravos a partir daquela data. Ainda assim, José Augusto, nascido em 15 de agosto daquele mesmo ano, na pequena cidade de Conquista, no interior de Minas Gerais, apesar de ser filho de escravos, deu a sua liberdade apenas aos 17 anos, com a assinatura da Lei Áurea. Assim que se viu livre, entrou para o exército e lutou pela República na Guerra de Canudos, no interior da Bahia. Em seguida, tentou a carreira militar em vários estados do Brasil. Foi voluntário na Força Pública do Estado de São Paulo, serviu à Brigada Policial do Rio Grande do Sul, ao Grupo de Artilharia Pesada em Bagé, ao Regimento de Infantaria de Porto Alegre, ao 13º Regimento de Cavalaria do Rio de Janeiro e chegou também a se alistar na Marinha. Mas foi considerado um desertor reincidente, ou seja, abandonou o serviço militar sem permissão, crime que acarretou inclusive em sua prisão. Acredita-se que tenha abandonado os quartéis pelo alto teor de violência e maus tratos que se cometia, principalmente contra negros naquele período. Em sua ficha, também constam 3 prisões por vadiagem em São Paulo entre os anos de 1920 e 1921, 2 por vagabundagem em Bauru e em Santos em 1922 e ainda nesse ano mais uma prisão na capital por furto. Ao ser solto, permaneceu na cidade sobrevivendo de bicos. Em 13 de fevereiro de 1926, aos 55 anos, quando passava pelo Largo da Concórdia, na região do Brás, abordou um pequeno engraxate de cerca de 9 anos de idade, chamado Roque Piscilo. Prometeu ao garoto alguns trocados, caso o ajudasse a carregar algumas caixas de roupas. Animado, o menino seguiu o homem até a ponte sobre o rio Tamanduá-Ti, próxima à região da Avenida 25 de Março, em São Paulo. Ao entrar em uma rua escura e sem muito movimento, conhecida como Rua João Teodoro, o homem atacou o garoto. Alto e forte, não teve dificuldade ao estrangular a criança, pressionando fortemente suas mãos contra o pescoço do pequeno Roque. Não demorou para que o menino perdesse os sentidos. Acreditando sua vítima já estar morta, o levou para debaixo da ponte, onde rasgou suas roupas para violentá-lo. Mas se assustou com algumas pessoas que passaram por ali naquele momento e fugiu, deixando o corpo inerte do menino para trás. O que ele não imaginava é que o garoto ainda estava vivo. E horas mais tarde, foi resgatado por 2 mulheres que passavam pelo local. E junto de um policial, mandaram o menino de volta para casa dentro de um táxi. Amedrontados pelo relato do filho, os pais de Roque preferiram não dar queixa do caso. José Augusto, certo de ter matado a criança, vagou por toda aquela noite. E no dia seguinte, ainda inquieto, voltou ao local do crime para saciar seus desejos sexuais com aquele cadáver. Mas, para sua surpresa, o corpo não estava mais ali. Meses se passaram até o dia 5 de dezembro daquele mesmo ano. Na Avenida Tiradentes, também região central de São Paulo, o jovem de Barra Bonita que tentava a vida na capital, Antônio Sanches, de 27 anos, sofria com a falta de dinheiro e o corpo franzino já dava sinais da saúde prejudicada. Foi quando um desconhecido sentou ao seu lado. Era José Augusto. O homem, atento aos sinais do jovem rapaz, não hesitou ao convidá-lo para almoçar em um lugar conhecido como Botequim do Cunha, localizado na esquina da rua Teodoro Sampaio. Em seguida, José Augusto ofereceu a Antônio um serviço breve, mas bem remunerado, e seguiram em direção ao Campo de Marte. Chegando ao local, o criminoso voltou ao ataque. Os 2 homens chegaram a lutar, mas a força bruta de Amaral logo superou a da vítima.
Sanches foi estrangulado até a morte. E finalmente o assassino o violentou. Para ele, não importava se fazia sexo com o cadáver. 19 dias depois, na véspera do Natal de 1926, um menino de cerca de 10 anos de idade aproximou-se de um sujeito que vendia balões na região do Canindé, ainda na região central de São Paulo, e lhe pediu um. O homem simpático logo atendeu ao pedido do garoto. O único problema é que este homem era um assassino. Reparando que o garoto José Felipe tinha um estilingue guardado no bolso, o criminoso convidou para um passeio em uma mata próxima dali, onde haviam muitos pássaros. Inocente, sem poder imaginar o futuro que o aguardava, Felipe aceitou. E mais uma vez, no campo de Marte, José Augusto fazia outra vítima, estrangulando a criança até a morte, para enfim se relacionar sexualmente com o seu corpo desfalecido. A mãe do garoto, por sua vez, não demorou a dar queixa do desaparecimento do filho em uma delegacia do Brás. Em 1º de janeiro de 1927, o jovem operário de 15 anos, Antônio Lemes, estava de folga e foi chamado para um serviço extra no bairro da Penha. Nos arredores do Mercado Municipal de São Paulo, José Augusto avistou o rapaz junto de outras crianças. Aproximou-se e o convidou para almoçar em um restaurante chamado Meio Dia. Assim como fez com outras vítimas, ofereceu um serviço para Lemes, que logo aceitou. Seguindo a pé pela estrada de São Miguel, na altura do quilômetro 39, o criminoso decidiu ir por um atalho. Já afastados o suficiente do movimento da estrada, José Augusto tomou Antônio entre seus braços e o estrangulou. Para certificar a morte do rapaz, enrolou seu pescoço em um cinto de brim e o apertou com força. Apenas depois, rasgou as suas roupas e fez sexo com a vítima. O assassino fugiu e o corpo de Lemes foi encontrado no dia seguinte. Mas dessa vez, sua sorte estava com as horas contadas. Assim que iniciou as investigações, a polícia colhia pistas do assassino na região do Mercadão, pela proximidade com a residência de Lemes. Uma primeira testemunha alegou ter visto a vítima em companhia de um homem negro. Já na delegacia, a polícia testemunhou o relato de Roque Siqueira, um homem que viu a vítima almoçando com José Augusto do Amaral. Siqueira informou também que o homem, agora procurado, era conhecido nas imediações como um vagabundo e que vivia da exploração de jogos de cartas. Finalmente, José Augusto foi preso pelo assassinato de Antônio Lemes e logo confessou seus outros crimes. Segundo o relato de policiais e da imprensa da época, sua confissão era natural e sem nenhuma demonstração de emoção. Ele, inclusive, declarou com precisão sobre o local onde abandonaram os outros corpos. E, de fato, lá estava uma ossada humana próxima do cadáver de um menino. Os jornais já noticiavam sobre o assassino, agora chamado de Monstro Negro, Preto do Amaral e Diabo Preto. Falava-se sobre corpos encontrados e sem identificação. E assim, finalmente, a mãe de José Felipe reconheceu o corpo do filho, 13 dias depois de seu desaparecimento, apenas pelas roupas que vestia devido ao já avançado estado de decomposição. Foi nesse momento que a polícia recebeu a visita de um homem identificado como Senhor Carnini. Era o pai de Roque, o menino que sobreviveu. Ele relatou às autoridades o que aconteceu ao filho no ano anterior. Foi solicitada a visita do menino ao gabinete do delegado, de onde fez o reconhecimento de seu agressor. E para surpresa da polícia, outras duas vítimas que escaparam da armadilha de Amaral apresentaram-se para dar seus depoimentos. Era Manuel Neves, de 13 anos, e Antônio Manuel Filho, de 16 anos. Este último abordado na rua Voluntários da Pátria e que fugiu de um matagal próximo à Ponte Grande. Ambos reconheceram Amaral como seu agressor. Mas cinco garotos com idades entre 14 e 17 anos desapareceram em dezembro de 1926, mas a polícia nunca conseguiu comprovar a participação de José Augusto nesses crimes. Já na cadeia, foi submetido a avaliações físicas e psiquiátricas, conforme o processo criminal número 1670 de 1927. Os médicos concluíram que ele era um criminoso sádico, necrófilo e pederasta, ou seja, buscava as crianças como suas vítimas. Amaral alegava ter alucinações, especialmente com as pessoas com as quais cometia os crimes. Durante seu parecer médico, averigou-se o tamanho de seu órgão genital desproporcional, considerando este um indício de sua bestialidade.
relacionando, portanto, o tamanho de seu pênis com a crueldade de seus crimes. Ainda na cadeia, passou a ter a saúde debilitada, emagreceu, tinha febre e muitas dores. Morreu de tuberculose na enfermaria da cadeia pública de São Paulo, em 12 de julho de 1927, aos 55 anos. Morreu antes mesmo de ser julgado pelos seus crimes.